Nós precisamos conversar, decidir o que vai ser. Se é uma briga de momento ou separação, você tem que me dizer. Quero ouvir a sua voz me falando frente a frente o que vai ser de nós. O que eu não posso é ficar esperando por você, sem saber se vai voltar ou vai me esquecer. Você tem que resolver se me quer ou vai abrir. A indecisão me mata, você tem que decidir. Vai, se o teu amor acabou, diz pra mim, mas não me deixe assim. Sei que vou passar um mau pedaço, vou sofrer, mas com o tempo vou parar de enlouquecer. É pior duvidar e perder. Ficar assim, prefiro terminar. Mesmo te amando, posso te dizer adeus.